Um dia você me disse que iria a qualquer lugar que eu escolhesse. Chegou a dizer que a gente podia até ao restaurante japonês na praia, lembra? Eu queria saber se você estava falando sério. Satisfeita, não. Sabe o que ela fez? Ô, doutor! Meu filho ainda tentou fugir pra fora do país. Vocês acreditam nisso? Você tava dançando? Não, faz odose, não. Cuidado, tá? Vocês não o que você fez? Vocês pronto pra dar o corpo. Vocês não entendem. Ah, é? Você fala até. Tempo. É, ah, é? Essa situação não pode continuar assim, mano. Vai, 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 vai. Um beijo, um beijo. Casada, uma casa isolada. Meu filho não foi casada com seu pai. Eu construí com ele. Vocês vão ficar aqui. Não. Eu quero cuidar. Ah, é? Beijo. Bye, bye. Bye bye! Nossa! Cantou mesmo essa aqui, hein? Nossa senhora, que perigo! Nossa senhora!